O início da tragédia em Brumadinho. Câmeras da Vale registraram o rompimento da barragem e o avanço impressionante da massa de lama. Sobe para 115 o número de mortos e desaparecidos, são 248, segundo a Defesa Civil. Bombeiros lançam pétalas de rosas sobre o mar de lama. Homens e mulheres que participam do trabalho de resgate prestam silenciosas vítimas. Ministro do Supremo Tribunal Federal arquiva pedido de Flávio Bolsonaro para suspender investigação sobre Fabrício Queiroz. Demissões, ações e recuos. Os primeiros 30 dias do governo Bolsonaro. Tem muitas idas e vindas que, num certo sentido, deixou o que há de mais importante fora do debate. O que é o mais importante? É a reforma da Previdência. Os Estados Unidos decidem abandonar tratado nuclear firmado há 30 anos com a Rússia. Senadores e deputados eleitos tomam posse em Brasília. E a eleição para a presidência da Câmara e do Senado. Está no ar o SBT Brasil, com Carlos Nascimento e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. Um tiroteio em uma pizzaria da Grande São Paulo deixou 4 pessoas feridas, 2 delas em estado grave. Um policial militar fez esses disparos durante uma briga por causa de um refrigerante. Isso aí. 7 taxistas foram detidos e os carros apreendidos em uma operação da polícia no Aeroporto Internacional Tom Jobim, no Rio de Janeiro. A fiscalização. O rompimento da barragem em Brumadinho, Minas Gerais, completa hoje uma semana. E a repórter Thaís Nunes vai agora falar ao vivo conosco. Boa noite, Thaís. Por que que o número de desaparecidos, Thaís, subiu no novo balanço divulgado agora há pouco pela Defesa Civil? Boa noite, Nascimento. Boa noite a todos. Segundo esse novo balanço da Defesa Civil, são 115 mortos, 101 corpos identificados e 248 pessoas permanecem desaparecidas. 10 desses desaparecimentos foram incluídos através do sistema de ouvidoria da Vale, por isso esse número subiu. Hoje, 3 sobreviventes prestaram depoimento à Polícia Civil. E de acordo com protocolos internacionais para tragédias como essa aqui de Brumadinho, o prazo para encontrar pessoas com vida termina hoje, 7 dias depois do rompimento da barragem. Os bombeiros, no entanto, estão com esperanças ainda e dizem que não há prazo para as buscas serem suspensas. Hoje foram divulgadas imagens do momento exato em que a barragem se rompe. A lama atingiu 80 quilômetros. Passada uma semana da tragédia, a população de Brumadinho tenta superar a tristeza e as dificuldades impostas pelo rompimento da barragem. Ainda hoje, você terá outras informações sobre a tragédia em Brumadinho. Internado há 5 dias em São Paulo, Jair Bolsonaro se reuniu hoje com o general Augusto Heleno para discutir assuntos do governo. O presidente também se emocionou ao receber a visita de uma dupla de voluntários que canta no hospital. O primeiro mês do governo Jair Bolsonaro foi recebido com otimismo pelo mercado financeiro. A Bolsa de Valores fechou janeiro com uma valorização de 10,82%. O período foi marcado por recuos, demissões de servidores e a expectativa pela reforma da Previdência. Promessas de campanha, como a facilitação da posse de armas, foram cumpridas no começo do novo governo. Termina com Jair Bolsonaro lutando pelo reestabelecimento da saúde. O presidente tirou a bolsa de colostomia e se recupera no hospital. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Marco Aurélio Melo, negou o pedido da defesa de Flávio Bolsonaro para suspender as investigações sobre movimentações financeiras consideradas atípicas envolvendo o senador e o ex-assessor Fabrício Queiroz. O ex-governador do Paraná, Beto Richa, foi solto hoje. Ele estava preso desde a última sexta-feira no complexo penal. Médico penal de Pinhais. Richa é suspeito de receber propina em concessões de rodovias. E vamos a outras notícias pelo Brasil. Os Estados Unidos anunciaram que irão deixar o acordo nuclear assinado há mais de 30 anos com a Rússia. Patrícia Vasconcelos. O anúncio das... Aqui no Brasil, o Senado Federal elege hoje o presidente da Casa para os próximos 2 anos.
O nosso repórter Daniel Adjuto está no Congresso Nacional, para lá que vamos agora ao vivo, perguntar ao Daniel, a votação já começou? Oi, Nascimento, boa noite a você, boa noite a todos. Ainda não. O único resultado que a gente tem até o momento é como deve ser essa votação, só que isso também está sendo questionado nesse momento. 50 senadores votaram para que o voto seja aberto e não secreto, como dois apenas votaram. O restante não votou, preferiu não votar, porque nesse momento há uma confusão aqui no Senado. A senadora Cátia Abreu, agora há pouco, subiu à tribuna, tomou vários papéis da mão do senador Davi Alcolumbre, que é quem preside essa sessão. Renan Calheiros e o PT não querem que ele presida, porque, segundo eles, ele é candidato e não pode presidir a sessão. E, além disso, ele defende o voto aberto. Renan e o PT não, querem voto secreto. Ao longo de todo o dia, também teve muita confusão agora há pouco, o senador Renan Calheiros partiu para cima do senador Tasso Gereissati, teve de ser controlado aí pelos colegas, por outros senadores. Portanto, o momento aqui é de bastante acalorado, muita confusão. Mas daqui a pouco Davi Alcolumbre deve retomar a sessão com as respostas dos senadores com os papéis que Cátia Abreu tomou. Ao longo de todo o dia teve muita articulação, tanto no Senado como na Câmara, como a gente vai ver agora na reportagem. Como vimos, além do Senado, a Câmara dos Deputados também elege o seu presidente hoje. Vamos voltar até o Congresso para falar ao vivo com o repórter Rudá Moreira. Boa noite, Rudá. Já existe uma definição aí na Câmara? Boa noite, Raquel. Boa noite a todos. Olha, por enquanto ainda não, mas Rodrigo Maia parece ser o favorito. Isso porque ele foi o mais aplaudido depois dos discursos de 10 minutos de cada um dos 7 candidatos à presidência da Câmara. Neste momento, a votação já começou e os deputados aqui presentes se encaminham para as urnas eletrônicas que ficam logo ali ao lado da mesa diretora. Se um candidato não conseguir a maioria dos votos, os dois mais votados disputam um segundo turno ainda hoje, Kari. Ainda hoje, Raquel. Obrigada. E as votações que vimos aí contam com muitos novatos. Os parlamentares eleitos em outubro tomaram posse hoje. Você vai ver a seguir a tragédia que poderia ter sido evitada. Especialista em monitoramento de estruturas analisa as imagens do momento em que a barragem de Brumadinho se rompeu. Não perca, a gente volta já já. Comunicado de recall. A FCA, Fiat Chrysler Automóveis Brasil Limitado. Nós voltamos a falar sobre a tragédia em Brumadinho. Especialistas afirmam que um sistema de monitoramento eficiente na barragem que se rompeu em Brumadinho poderia ter reduzido a quantidade das vítimas. Pudessem ser retiradas com segurança. O repórter Cid Marcos está na entrada de Brumadinho. Cid, a caminhada em solidariedade às vítimas já acabou? Boa noite, Raquel. Boa noite a todos. Sim, já terminou, durou 1h15 e agora as pessoas estão aqui reunidas na entrada da cidade. E uma outra informação, a Vale anunciou hoje uma ampliação da ajuda financeira às vítimas da barragem, aos atingidos pela rompimento da barragem. Serão mais duas doações, uma de R$50 mil para proprietários, moradores que tiveram as propriedades atingidas na zona de impacto e outra de R$15 mil para pescadores, agricultores e comerciantes. A tragédia aqui em Brumadinho ligou o sinal de alerta nos moradores de outras cidades com barragens. Boa noite. Boa noite, Brasil.